Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje são 4 looks gringos que eu montei lá na Zara. E aí eu vou mostrar esses looks pra vocês. Cara, cada parada muito irada. Então, se tu curte conteúdo de moda masculina, você tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal agora, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo. Aí você ativa o sininho pro YouTube te avisar sempre que eu postar vídeo aqui no canal. E se você quiser que eu te avise também sempre que eu postar vídeo aqui, tem uma lista de transmissão no WhatsApp que faz parte do De Boa Clube. Dá uma olhada aqui na descrição do vídeo que ali tem explicando como é que faz o De Boa Clube, tem várias outras vantagens, enfim. Dá uma olhada aqui, tem o link na descrição do vídeo. Bora lá pros looks que eu montei lá na Zara, 4 looks gringos irados. Eu tô aqui com as fotos, mas as imagens vão passando aí do lado, as fotos também, e é o seguinte. Primeiro look é com essa jaqueta, cara, essa jaqueta muito maneira, ela não é envernizada, ela é um plástico, cara, ela é revestida com plástico. E assim, eu achei ela muito maneira, bem gringa, sabe? E aí do lado, essas listas que ela tem, dá aquele toque mais gringo ainda. Cara, coloquei essa calça aí, dobrei ela, né, pra ela ficar cropped, ficar curta ali. Se você tem dúvidas aí na hora de dobrar a barra da calça, não sabe direito, cara, tem um vídeo aqui no canal com dando dicas de 3 formas de dobrar a barra da calça, inclusive essa que eu tô usando aqui. Dá uma olhada nesse vídeo aqui que lá eu explico melhor. E aí, cara, é o seguinte, eu achei muito irada essa jaqueta, que ela que deu o toque gringo ali no look. Ela é maneira, mas em dias quentes, cara, não dá pra usar. Porque esse plástico, tipo, ele cola, sabe? Tipo aquele plástico que bota, às vezes, bota em cima da mesa. Minha avó fazia muito isso, cara. Às vezes botava uma toalha de pano e por cima colocava um plástico, que era pra não sujar o pano. Coisas de antigamente, né? Mas enfim, é um plástico, parece com esse plástico que coloca às vezes, né? Não sei, minha avó colocava em cima da mesa pra não sujar o pano de baixo. E aí, né, não é tão confortável, mas dá um look bem irado. Segundo look, cara, esse é o meu preferido. Me amarrei demais nesse moletom, a calça é a mesma. Mas esse moletom tem uma pegada total gringa aí, tanto pelas cores quanto pela listra. As listras estão em alta e eu já falei aqui no canal no vídeo de tendências primavera 2018. Dá uma olhada aqui, tem outras tendências também. E tá, a listra, tanto a listra horizontal, mas a tendência mesmo é a listra vertical. E aí, cara, esse look tá muito gringo, cara. Dá pra tirar várias fotos. Inclusive, cara, esse casaco é um casaco Tumblr total. Tem um vídeo aqui também, caraca, só tô indicando vídeo, né? Mas enfim, tem um vídeo aqui no canal também de looks Tumblr. Dá uma olhada lá e esse moletom, cara, ele dá vários looks Tumblr, maneiríssimo. Terceiro look, cara, essa calça muito irada e muito gringa. Esse xadrez com essa lista lateral e ainda com esses escritos aí, cara, muito gringo. E é o seguinte, vocês já devem ter reparado, né? Conforme as imagens estão aparecendo aí, os preços estão aparecendo aí na tela. Então, se tu curtiu alguma dessas roupas aí e quer saber o preço, fica esperto aí que tá, os preços estão aparecendo aí. E essa camisa aí com a listra de novo, né, que é tendência. Cara, essas cores aí, esse look ficou muito gringo. Cara, é o seguinte, esse lance da calça cropped já dá uma pegada mais gringa, né? E aí se você conseguir compor com uma calça maneira, uma calça diferente ou uma camisa diferente, uma jaqueta, que foi o que eu fiz, né? E aí já dá aquela pegada gringa ali no look. Claro que assim, alguns desses que eu tô mostrando aqui, dá pra você usar no dia a dia, outros são só de inspiração. No caso, até então, o segundo e esse terceiro look eu usaria de boa no dia a dia. Aquela jaqueta, confesso que eu não usaria porque ela não é confortável. Ela esquenta muito e aquele plástico, sabe, fica colando. Conforme você vai mexendo assim, ele vai colando assim, um no outro assim no braço. Enfim, não curti muito não. Então fica, alguns aí são mais referência e tal. Enfim, e vamos pro segundo não. Ah, cara, eu esqueci de falar, gente, que mole. Mas peraí, vamos fazer um parênteses aqui. O segundo look, cara, se você colocar a blusa de moletom por dentro da calça, fica uma pegada gringa, tipo, muito gringa mesmo. E foi o que eu falei, alguns desses looks aí dá pra usar no dia a dia, outros não. Esse moletom por dentro da calça não dá pra usar tanto no dia a dia, mas dá uma pegada bem gringa. De repente você quer fazer uma foto legal aí pro seu Instagram, uma pegada gringa, uma pegada Tumblr. Esse não é um vídeo de fotos Tumblr, tá? Mas assim,
É só... É que esses looks gringos, dá pra você fazer uma foto aí bem Tumblr, bem maneira. E aí você colocar por dentro da calça esse moletom, fica maneiríssimo pra você tirar fotos. E aí, né, dependendo se você vai num evento que a galera, né, tem uma mente de moda aberta e tal, não sei o quê, fica até legal você colocar ele aí por dentro da calça. Mas eu confesso que eu prefiro ele por fora da calça. Bora ir agora pro quarto look. Cara, o quarto look foi muito engraçado. Eu tava saindo da loja e aí eu bati o olho e falei, cara, essa calça vai ficar maneiro com uma outra camisa que eu tinha visto, outro casaco que eu tinha visto lá dentro. E aí eu peguei pra montar esse look, cara. Que é esse conjunto. Eu já falei aqui no canal sobre conjunto, né? Que dá pra montar conjuntos de moletom, enfim. Eu vou deixar esse vídeo que eu falei aqui sobre conjuntos aqui em cima. Sei lá, tem mais inspirações lá. E aí, cara, esse conjunto ficou maneiríssimo. Preto, que é uma cor tranquila de usar, dentro da tendência das listas verticais. Então esse look, além de estar um look bem gringo por conta da combinação, gente, o tênis não seria esse que eu tô usando, né? E cara, esse look ficou muito irado, ficou uma pegada bem gringa. Esse aqui eu também usaria no dia a dia. Além das referências de looks gringos, fica também aqui a indicação, né, da Zara, pra você conseguir comprar peças numa pegada mais gringa. Cara, lá tem várias. Dependendo da época que tu for, no verão não tem tanto, né? Então como a gente tá no verão, tipo, eu tive que garimpar bastante pra encontrar essas. Mas no inverno tem muita peça, assim, bem diferente, bem gringa lá. Então, cara, vai de cabeça. Se você curte essa pegada, vai na Zara que tu vai encontrar esse estilo de roupa por lá. No dia que eu fui lá, eu mostrei algumas dessas peças lá no Instagram. Inclusive, se você não me segue no Instagram, cara, me segue lá no Instagram, que eu tô sempre falando sobre conteúdo de moda masculina por lá. E aí tem uma galera me pedindo tanto lá no Instagram quanto aqui pra fazer vídeos, pra analisar os looks aí da galera, dos seguidores. E aí tem a hashtag de Boa na Moda, então coloca a hashtag lá nas suas fotos. Eu tô esperando juntar uma quantidade legal de fotos lá pra conseguir, né, fazer um vídeo maneiro aqui analisando os looks de vocês. Então, se vocês de fato querem que eu faça esse vídeo, bota a hashtag lá de Boa na Moda nas suas fotos lá no Instagram. Beleza? A gente se vê aqui no próximo vídeo ou lá no Instagram. Tchau!